garagem aqui é muito ampla. São carro para 3 vagas, tá? São 1, 2, 3. Olha só que muito legal que foi feito aqui, ó. Para guardar aí as bagunças. Eu já vi que ela tem ali uma VAP, né? E guardar árvore de Natal, tinta. Muito legal, tá? A gente vai conhecer a parte de cima lá. Vamos entrar lá. Bom, agora eu vou mostrar o sobrado aqui para vocês. São 161 metros. Um sobrado lindo. Olha só que bacana. Eu fiz um mini jardim aqui com uma cascatinha. Esse barulho aqui de água é relaxante. Olha só que lindo. Piso de porcelanato. Olha o tamanho dessa sala. Lindíssima. Tem uma janela bem ampla aqui, tá? Vou mostrar para vocês, ó. Tamanho dessa janela. E é com vidro jateado, né? Muito bonita a composição. O papel de parede foi colocado recentemente. Muito bacana, lindo esse imóvel, lindo. Isso aqui que é espaço aí. É um imóvel ideal. Cristaleira bacana. Uma mesa aí, ó, com de 4 cadeiras aqui, que é uma sala para 2 ambientes. E aqui é um lavabo, ó. Tá excelente esse lavabo. Ventilação natural, a cuba, tá lindo, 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 lindo. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá show, né? Agora, essa cozinha aqui é o sonho de toda mulher, né? Eu nunca vi um sobrado de condomínio com uma cozinha desse tamanho. Olha o tamanho dessa pia, cara. Olha o tamanho. Tá com os móveis planejados aqui, né? Tá com planejado. Tá com planejado ali também, ó. Uma mesinha aqui para refeições rápidas, né? Muito bonito também, ó. Bem elegante. Porta de vidro aqui, ó, que dá para lavanderia, que a lavanderia também é ampla, eu já vou mostrar para vocês. Mas olha só que lindo. Tá muito perfeito. Forno, né? Olha, que top, 5 bocas. Show de bola. Olha o tamanho dessa pia. Uma televisão aqui, ó. Você pode fazer suas refeições rápidas, assistir uma TV, lavando a louça, assistir uma TV. Muito bonito. Vou mostrar a lavanderia aqui pra vocês agora. E agora aqui eu vou mostrar a lavanderia, tá? Que é integrada com uma área gourmet. Olha só a pia. Muito mais moderno, ó. De inox. Aqui já tem, tá? Pra lá esfregar as meias aí, os panos, né? A roupa. E olha só que diferencial, tem aqui também uma torneira, né, que você pode lavar aqui, pode deixar seu pet aqui também, o ralo, né, ó, show de bola. A perfeição desse imóvel tá muito bonito. E eu tô vendo aqui que já tem uma estrutura, tá vendo, ó, se você quiser colocar um vidro aqui e fechar, você pode colocar, tá? Ó, já tem aqui o sistema, né, de secar a roupa, ó, muito legal. E lá em cima, ó, vou mostrar pra vocês, ó, é a motora, então, você aperta o botão aqui, ele fecha. Muito legal, muito legal. E aqui é a parte que todo homem gosta, né, que é uma churrasqueira, né, que você pode ir de domingo, de feriado, qualquer dia, né, você vem assar uma carne aqui pra trazer os amigos, a família, tá show de bola, né. E tem aqui o cantinho, que você pode cortar a carne, aqui eles colocaram um forninho, porque ela prefere às vezes fazer fritura, fazer algo aqui, tá? O gás não é encanado, é de botijão, então é legal, economiza, né? Como o gás tá caro hoje, mas tá muito bonito aqui, tá bom? Agora eu vou mostrar os quartos pra você, vamos lá? Bom, agora eu vou mostrar pra vocês a parte aqui de cima, que são 3 suítes, tá? Muito bonito aqui. Vou mostrar o primeiro dormitório. O banheiro tá impecável também, bacana, bem diferente. Ó, olha esse quarto aqui, ó. Pra você que tem 3 filhos, ideal. 2 filhos, né? Ideal. Papel de parede, a janela aqui, ó. Já é toda jateada, bem moderna. Aqui no canto, tá com planejado, então você pode pôr creme, pode pôr as coisas. E olha só, detalhe. Tem um espelhão aqui, ó.
espelhão bacana, tá vendo aqui, ó? Então já tem também aí para colocar o suporte da TV, tudo. Uma dica bem legal, esse móvel tá show, ó. Porcelanato. E aqui, ó, essa porta aqui, ela é de vidro, ó, jateada, tá vendo? No banheiro, ó. Bem mais moderna, tá? Bem moderna, moderna mesmo. Vou mostrar o outro ali. Tem outro quarto aqui, ó. Bem de solteiro. Muito espaçoso. Também já com piso porcelanato. Também mais moderna. Uma tua suíte, ó. A porta aqui, ó. Que legal. De vidro jateado. Bem moderno, bem diferente, né? Não é de madeira, então pode tomar banho bem aquecido ali. Aqui, ó. Não, já tem a parte aqui, ó. Bem acabado. Tudo de ventilação natural. Muito bonito, né? Vamos lá pro a suíte master. Aí, um detalhe aqui que eu percebi, ó. Tá vendo aqui, ó? A escada, ó. Ela é bem ampla. Então, você pode subir com qualquer coisa aqui que não vai enterrar, nem bater cabeça. Pode subir com cama king e não vai ter problema. Ó, vamos aqui ver o quarto do casal. Aqui uma suíte também. Olha só. E aqui, ó, dá pra você fazer um closet se você quiser, ó. Tá vendo essa parte aqui, ó? Dá pra você fazer um closet. Você pode fechar aqui, ó. E fazer um closet ali, ó. Que fica o banheiro fechado, né? E essa parte aqui, ó. Tá aqui, ó. Muito bonito aqui, ó. Bem diferenciado. Tem um espelhão, né? Que toda mulher gosta. Tem um espelho. Aí tem aqui, ó, a suíte, ó. O banheiro também tá impecável. Muito diferente, ó. Bem bonito. Tá? E com ventilação também natural, tá? Tem a ventilação natural. Pia muito caprichoso aqui. Gente, essa casa é muito cheirosa. Aqui não dá pra você sentir o cheiro, mas é muito cheirosa. E olha só, o melhor, tá? Aqui, ó, tem uma sacada. Também, ó, tudo de vidro jateado. Bem diferenciado, ó. Sacadinha show de bola. Tem a visão aí, ó. Sacadinha bonita. Hoje tá meio nublado, né? O pôr do sol. Muito bacana. E fica pertinho do metrô Patriarca, tá? Aqui, vou te falar, vai gastar uns 5 minutos daqui lá. E uma travessa da Itiguçu, que a Itiguçu é um verdadeiro shopping a céu aberto, né? Quiser saber mais informações desse imóvel, vocês vão entrar em contato com a DF, tá? Falar com um dos nossos especialistas e nós vamos passar as condições para você, tá certo? Até mais!